Análise de desenvolvimento de sistema e gestão empresarial. Esses quatro cursos foram um desafio para a gente trazer esses cursos aqui para Cruzeiro. Por quê? Porque nós não tínhamos ainda estrutura física para acomodar esses cursos. Mas como nós sempre gostamos de desafio, trouxemos esses cursos, esperamos que a gente no próximo semestre consiga estar já nas novas instalações. Quem foi e o que fez meu pai a justificar que o nome dele fosse atribuído por um decreto-lei a uma faculdade de tecnologia estadual pela Assembleia Legislativa do Estado de São Paulo? Valdomiro Mai, ele se dedicava à educação e às pessoas de uma forma geral. Na sua escola, muitas vezes, nós sabemos de histórias que se contam da conduta, como ele tratava os alunos. O resultado disto, da sua forma de educar, da sua forma de ensinar, mostrar ao mundo, mostrar a Cruzeiro, uma forma carinhosa, como a família Caruso fez um trabalho e conseguiu, através também deste trabalho, que Jorge Caruso, também um membro da família Caruso, tivesse aprovação da Assembleia Legislativa para que a FATEC de Cruzeiro tivesse o nome FATEC Professor Valdomiro Mai. Acho que todos os relacionamentos que eu tive aqui desde o início, isso me marcou bastante, o acolhimento que eu tive dentro da instituição. Desde pessoas como a Sandra até a própria Irene, que é a diretora. A Sandra foi a minha antecessora, diretora acadêmica, ela me treinou bastante, me ensinou bastante, o meu comportamento mudou 100%, eu aprendi a conviver profissionalmente com as pessoas. E isso me ajudou bastante. Eu acho que a FATEC, ela, quando você começa a trabalhar aqui, você começa a perceber que isso pode mudar a sua vida. Sou da primeira geração que entrou na FATEC e isso para mim foi muito positivo, porque eu tive a participação em um processo de instalação e de estruturação da instituição. Então, eu acredito que pude colocar o meu tijolo nessa obra. E eu pude ter a oportunidade de estar na primeira aula, na primeira sala de aula, na manhã em que a FATEC abriu as suas portas há 10 anos atrás. Eu me considero, assim, honrado de ter sido o primeiro professor a ter entrado numa sala de aula da instituição para dar a primeira aula naquela época. Aqui eu aprendi, estou aprendendo muitas coisas, não só relacionadas à área de TI, mas ser um cidadão melhor, ter uma visão de mundo, visão de mercado. E foi pela FATEC Cruzeiro que eu tive a oportunidade de participar do programa Ciências Sem Fronteiras, onde eu fiquei 16 meses na Irlanda. E além do idioma inglês que eu aprendi, eu também aprendi outras coisas relacionadas à área de TI. Porque eu acredito que depois que eu me formar, ele vai abrir um leque de oportunidades para mim no mercado de trabalho. Vem agregar para mim um maior conhecimento na área de gestão e de produção na área da indústria. O que hoje, dentro do mercado do Vale do Paraíba,
vem tendo uma falta muito grande no mercado e a FATEC vem suprir essa falta, por isso que é a importância desse curso. Me tornar uma profissional consagrada e poder levar o nome da FATEC por onde eu passar. Como eu já sou formada em marketing, eu vi uma similaridade entre os dois cursos e também porque o mercado está em ascensão. Optei pelo curso de gestão da produção porque é uma área que eu já tinha cursos anteriores, cursos técnicos, então eu quis aprofundar mais meu conhecimento nessa parte de gestão mesmo. Eu escolhi fazer FATEC por ser uma faculdade conceituada e por ter um curso que se encaixa no meu perfil. Bom, eu escolhi fazer eventos porque é um curso inovador e a FATEC possui um ensino de qualidade e gratuito. 2015 vem sendo um ano de grandes conquistas para a FATEC, os dois novos cursos, o prédio. A FATEC vai ter mais oportunidades para ter cursos novos e especializações. Ter um local assim vai chamar mais atenção, os alunos vão começar a ter uma visão diferente, com laboratórios, tudo diferente para poder trabalhar lá. E eu acho que isso vai ajudar ainda mais a FATEC crescer em Cruzeiro e também na região. Não, eu tô super ansioso pra ver o prédio novo, porque pelo que eu já vi algumas fotos, a estrutura tá muito bacana. A gente vai arrasar lá. Com certeza. Oportunidade de ter um ensino de qualidade perto de mim. Parabenizar funcionários, os colaboradores, professores e os próprios alunos que construíram essa história ao longo desse período. Queria convidar todo mundo para vir conhecer aqui a FATEC, ir lá fazer uma visita no prédio novo, poder saber sobre os cursos, para poder até descobrir mais coisas sobre a FATEC que às vezes não sabe. São anos em que a instituição veio, se instalou, se firmou, ganhou corpo e, acima de tudo, a FATEC nesses 10 anos ganhou credibilidade junto à comunidade de Cruzeiro e da região. Quero agradecer a todas as pessoas que participaram dessa nossa caminhada, a todos os professores, colaboradores, comunidade, as pessoas que estão aqui na FATEC hoje, as pessoas que não estão mais na FATEC, porque juntos que nós construímos esse sonho, que é ter essa FATEC, essas novas instalações aqui em Cruzeiro. Organização. Oportunidade. União. Qualidade. Equipe. FATEC Insanos. Cultura. Inovação. Evolução. Diversidade. Sucesso. Festa!